Enver diz para Bahar que vai ao mercado. Bahar pede que o Enver compre algo para Nissan e Odoruki comer. Enver faz a listinha dele, vai super feliz sacar o dinheiro dele da aposentadoria para depois ir ao mercado fazer as compras que eles tanto precisam. E nem imagina que a Sirin, gente, pega o cartão que ela tem do Enver e vai em um caixa eletrônico e saca toda a aposentadoria do Enver, não deixa nem um centavo. Enquanto a Sirin está pegando o dinheiro do Enver, Sirin dá risada e diz: "Eu quero só ver agora, paizinho, como você vai se virar." Sirin pega todo o dinheiro do Enver e vai no curso dela e diz que quer pagar duas mensalidades adiantadas. Enquanto o Enver chega para sacar a aposentadoria, e a moça diz que ele já sacou a aposentadoria, Enver fica chocado e liga para a Sirin, porque sabe que a Sirin está com o cartão dele. E o Enver diz sim, e a Sirin diz: "Ai, paizinho, eu ia te ligar, é que eu fui pagar a mensalidade do meu curso, o cartão da minha mãe não passou, eu passei o teu, tudo bem?" Enver diz: "Tudo bem, mas podia ter me avisado, né, Sirin?" E a Sirin diz: "Ah, paizinho, é que eu estou com saudades de você, a minha mãe também." Enver desliga o telefone na cara da Sirin. Enquanto Enver está em frente ao mercado, olha assim, olha para a listinha e chora, gente, dá uma peninha do Enver. Enver chega em casa e chora. Bahar pergunta o que aconteceu. Enver diz que não conseguiu comprar o que eles precisavam. Bahar dá risada e diz: "Enver, isso não é motivo para chorar, né?" E o Enver diz: "Bahar, eu estou me sentindo péssimo com isso." Bahar tenta animar o Enver e diz que eles vão dar um jeito, sim, que ela sempre dá um jeito, que não é para ele se preocupar. Enver chora e diz: "É que eu ia no mercado, eu ia pagar o aluguel, e agora, Bahar?" Bahar diz: "Enver, a gente dá um jeito." Enver, gente, ficou tão tristinho, tão magoado com aquela listinha do mercado nas mãos, porque a nojenta da Sirin pegou todo o dinheiro dele. O que você acha da Sirin, hein? Escreva sua opinião nos comentários. Muito obrigada e fiquem com Deus.